Salve galera, tudo tranquilo com vocês? Estamos aqui com mais uma gameplay de The Last of Us Parte 2. Estamos aqui agora na parte que filho chora e mãe não vê. Desde já conto com o like aí, não esqueça de se inscrever, galera, que ajuda demais no canal. Bora lá pra essa bagaça. O pau vai quebrar aqui. Já começou. Sai, praga. Odeio essas coisas. O jogo tá muito lindo, velho. A gameplay tá lembrando demais o Parte 2. Ai, sai tudo uma égua. Eita porra, não tem esquiva. Eu fico tentando usar esquiva. Desgrama, lascou. Cadê a bomba? Porra, já morri. Ah, mano, não dá. Saco. Essa parte é osso. Vamos lá que o load é rapidinho. Vou usar a bomba de pregos, hein? Pra vocês verem como essa parte é tensa. É uma marca de uma égua. E a praga tá aqui, hein? Esse vídeo fica arrumando essa parada, velho. Grama, sai! Ai, praga! E peixe! Caraca, velho, de novo! Rapaz, isso porque tá no normal, viu, mano? Imagina essa porra do punitivo! Puta merda, mano. Tenso demais, pode ver, galera. Realmente aqui é a parte onde o filho chora e mãe não vê. Ai, filho da puta. Olha aí, bicho. Caraca, velho. Apelação demais. Tu é doido. Dá não, mano. A gente não tem os modos de esquiva, fica difícil. Me matei? Ah, porra. Morre, feliz. Corre de olho, corre de olho, corre de olho. Corre de olho, corre de olho. Vamos, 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 vamos que dá. Já tem chance. Eita porra! Caraca! Ah, descarregou. Ah, meu Deus, que bicho chato do caralho. Morre, feliz! Ah, porra! Mano, o bicho não morre, não. Caraca, morreu? Nossa, mano, que merda, velho. Isso no normal, bicho. Imagina se fosse no punitivo. Parece que tá mais tenso do que no jogo normal. Só a atmosfera bem sombria aqui. Você tá louco, velho. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Só pra mostrar pra vocês essa parte aqui. Espero que tenham curtido. Novamente, peço humildemente aí que dê um like e não esqueça de se inscrever no canal. Tamo junto. Valeu. Falou.